e orientação. Muito obrigado, presidente. Cumprimentando Vossa Excelência e os demais colegas, nós do PSB, presidente, entendemos que não seria, ao contrário do que diz o governo, necessária a aprovação desta PEC para que se pagasse a renda básica que nós aprovamos recentemente no Congresso, uma enorme contribuição do Congresso Nacional ao enfrentamento da crise, cumprindo o seu dever de olhar, sobretudo, pelos que mais precisam nesse momento tão delicado. Mas o governo diz que sem essa autorização não pagará a renda básica, porque receia que depois tenha que responder por isso, por um processo, por exemplo, de impeachment. O que não é verdade, mas esse argumento, infelizmente, tem sido utilizado. Diante disso, nós do PSB votaremos sim a essa PEC. E conseguimos, nesse debate feito com a Casa e com Vossa Excelência, vários avanços muito importantes. Primeiro, nós retiramos do texto original um grave problema que era a participação do Legislativo e do Judiciário no Comitê de Crise. Não porque isso fosse imoral ou antiético, mas porque são poderes que devem fiscalizar e julgar, respectivamente, os atos do Poder Executivo. De forma que a participação desses poderes no Comitê de Crise poderia gerar uma confusão de atribuições e uma mistura das funções dos poderes, ao contrário do que prega a nossa Constituição. Isso foi retirado do texto. Foi retirado do texto original também uma preocupação enorme para nós do PSB, que era a desvinculação dos fundos. A proposta original retirava dinheiro, desvinculava dinheiro acumulado em fundos constitucionais, como, por exemplo, o FNDCT, o Fundo Nacional para o Desenvolvimento Científico e Tecnológico, o FAT e tantos outros fundos, sem que sequer soubéssemos o montante de recursos que seriam retirados dessas áreas, que são fundamentais para o enfrentamento da crise. Afinal de contas, como produzir conhecimento científico, vacinas, tratamentos, sem recursos para a ciência? Afinal de contas, como garantir apoio ao trabalhador sem recursos do FAT? E nós conseguimos, nesse processo de debate, retirar da proposta essa desvinculação que originalmente constava do texto inicial. Nós conseguimos também evitar que se estabelecesse um período máximo para fiscalização do Tribunal de Contas da União. Isso era um grave problema, na nossa opinião, porque o TCU terá que fiscalizar o uso de centenas de bilhões de reais pelo Poder Executivo e estabelecer um período máximo de 30 dias, como o texto original fazia. No nosso entendimento, poderia trazer um grave risco à fiscalização, e nós também conseguimos retirar isso. Conseguimos retirar um dispositivo que ia para a parte permanente da Constituição, não para o ato das disposições constitucionais transitórias, mas para o próprio texto constitucional permanente, que tratava da mudança de operações compromissadas, permitindo os depósitos no seu lugar, o que nos trazia grande preocupação, embora essa seja uma discussão que possa ser feita, mas não com a pressa, do jeito que estava sendo feito e com os riscos que isso pode trazer para o erário, para o dinheiro público. Conseguimos também retirar isso em diálogo com o relator, a quem cumprimento, em diálogo com o presidente da casa, a quem cumprimento também. E conseguimos também aperfeiçoar a transparência dada para o uso dos recursos, com uma emenda do PSB, e por isso destacamos, retiramos o destaque que havíamos feito, porque o relator colocou no parágrafo décimo, tanto no caput quanto no inciso terceiro, salvo engano, essa preocupação com a prestação de contas ao Congresso Nacional e com a comunicação imediata também das operações, do montante de operações do Banco Central. Então, foram cinco avanços extremamente importantes que eu destacaria e que nos deixam à vontade para votar a favor do texto da PEC, embora tenhamos divergência em relação a uma parte dela, mas como todos os outros partidos, orientando a favor do texto da PEC, os deputados do PSB já estão votando e votaram favoravelmente a PEC, sem prejuízo de outros debates que ainda faremos nessa noite. Por essas razões, o PSB vota sim à PEC em discussão, presidente.